começando o vídeo dos irmãos Zica. E hoje, gente, nós vamos fazer uma slime. Eu e o Juan vamos fazer uma mini competição. Ele fazendo mais slime e eu fazendo mais slime. Gente, nós também compramos os produtos aqui, ó. Aqui, massinha. ó, comprei uma cola, né? Porque Compramos uma massinha. Água boricada, a outra água boricada. E um bicarbonato. E o bicarbonato que é grande já. Ah, gente. Um negócio aqui. Nós compramos uma massinha na papelaria corante. e nós também compramos essa massinha EVA. É. Ó, o Juan comprou o corante laranja e a massinha laranja. E o Pedro comprou o azul. Ó, gente, então agora nós vamos fazer. Eu vou pegar aqui a cola primeiro. Rapidinho. Vou despejar a cola E a sobre gente... um recipiente. Aqui, ó. Isso aí vai ficar bem bonito. Aqui, ó. Toma aqui. Nossa. Gente, agora eu vou abrir o corante. Cuidado aí, tá? Vou abrir o corante, gente. Para mim conseguir. Eu vou pedir aqui pra produção rapidinho. Ô, produção, você pode abrir pra mim? Que eu não consigo? Obrigada. Porque ali tem que ser forte. A produção é bem forte. Não, só não. Hoje já despejou a cola. Sim, cola. E vai ficar muito legal minha slime. Comprei um corante em pó, que é novo. Obrigada. Produção, abre aqui pra mim, por favor. Ó, gente, a produção já abriu aqui pra mim, ó, o corante. Então eu vou despejar o corante enquanto eu mexo aqui, ó. Abrir aqui por dentro mesmo. Ó, gente, eu vou abrir aqui, ó. Deu um tum. Ok, vou fechar agora, gente, que eu não vou colocar muito corante, porque eu não quero muito azul. Eu quero mais ou menos azul, ó. Já estou mexendo meu slime e tá ficando muito bonita. Gente, vocês vão ver o resultado quando nós terminar a slime, é claro. E ó, eu e o Juan, nós compramos livro pra fazer esse vídeo, vai ficar muito legal. Ó, o meu tá ficando um slime clarinho, ó. Não sei se vocês conseguem ver e funciona mesmo. O em pó é muito bom, o corante em pó. Coloquei só um pouquinho sem querer aqui na minha mão. Eita, não. Eita, a colherzinha quase relou, gente, no fundo do meu slime, gente. Eu vou deixar o meu bem clarinho, fazer uma melequeira. gente. Eu vou deixar o meu bem clarinho, assim. O tom bem bonito. Ó, gente, o meu slime já ficou azul, ó. Vocês conseguem ver, mas, ó, meu slime tá eu tô azul já, ó. mexendo. Muito bonito. O meu ainda precisa, eu vou colocar um pouquinho mais pra ficar bem. Ó, vou colocar mais aqui, gente, bonito. só pra segurar aqui, enquanto eu vou fazer o ativador. Vou É deixar bem de bom, lado aqui gente, no esse slime. negócio aqui, né? Rapidinho, ó, gente. Meu slime ficou dessa cor aqui, bonita, azul. Muito legal, ó. Ainda eu tô Gente, agora eu vou pegar essa água boricada aqui, ó, que nós compramos na farmácia, ó. Ela é de 100 mililitros. Então, já vou despejar essa aqui é pra mim e pro Juan, gente. Aqui, ó. Despejar aqui, ó. Aqui eu estou colocando, ó. Aqui, ó. Já estou colocando aqui, ó. Coloquei aqui um pouquinho, gente, porque não vou colocar muito. Gente, eu tô aqui mexendo aqui, né? Aqui, ó, já fechei aqui, ó. E, gente, Já está aqui, gente, o ficou. líquido que eu vou usar. Não é muito, porque senão a minha slime vai ficar dura e borrachuda. E eu não quero isso. Com a colherzinha, eu vou pegar um pouquinho de bicarbonato e vou jogar aqui, ó. Enquanto isso, gente, você tem que ir mexendo. Porque se você não ir mexendo, você não vai conseguir pegar a consistência. Precisa ficar do jeito que tá ficando aqui, assim, ó. Transparente, gente. Com bicarbonato. Ó, Juan, mostra pro pessoal o seu slime, como ficou a cor. Eu já mostrei, eu vou mostrar de novo, né? Só ver. Mostra. Ó, gente, do Juan ficou muito laranja, hein? Ficou muito bonito. Gente, agora eu vou pegar aqui, ó, deixar a colherzinha de lado, pegar o meu slime azul. Nossa, que legal. E vou despejar um pouquinho de água boricada. Não vou colocar muito, senão o slime vai ficar ruim. Aqui, gente. Coloquei um pouquinho de água boricada e bicarbonato de soja. E agora eu vou mexer. Deixa eu deixar aqui, ó. Não sujar nada. E agora eu vou mexer, gente. Já está pegando a consistência de slime. Isso é muito legal. Porque meu slime vai ficar muito bonito e muito legal para brincar. Ó, gente, estou mexendo aqui o meu slime, ó. A consistência dele já tá ficando, ó. Eu coloquei pouquinha. Só colocou um pouquinho ali, precisa colocar mais, hein? Porque, gente, meu slime tá ficando bem legal, ó. Já tá formando consistência de slime. Também já. Tá.
Sobrou mais água boricada aí, Rua? Sobrou Me bastante. dá aí um pouquinho aqui. Não é pra usar, né? É que senão, gente, dá uma Olha, ativa. gente, como a minha está ficando. Consistência dela. Vou colocar aqui Gostei ativa. bastante. Ó, gente, agora sim eu coloquei, o negócio tá ativando mesmo, gente. O slime tá ficando bem legal, ó. Tá vendo a consistência do slime já? Tudo já, né? Azul, muito bonito. Gente, eu não quero sujar minha mão, então eu vou deixar o máximo ativar, porque, né, eu não gosto de ficar sujando minha mão. Gente, a minha já Por tá mais que ficando slime bem não sujar, ativadinha né, mas aqui. vou tentar sujar o mínimo, Tá porque, bem né, ativadinha. nós queremos um slime bonito, ó. Olha. Bem legal. Ó, gente, eu vou colocar um pouquinho só de água boricada agora, porque senão não vai ativar nada. Mexi bastante também. Ó, coloquei aqui um pouquinho. E, ó, gente, deixa aqui de lado. quem já não sabe fazer, tem que fazer de dois tipos. Sem, só com lacinho. E nós fizemos assim porque nós quisemos, né? Calma aí, Sim. vem um pouquinho mais de água boricada. Pode colocar. Ó, gente, minha já tá ficando na consistência de slime, ó. Ó, consistência de slime. E eu achei que eu vou ter que pegar, Rua. Tem que sujar minha mão. Então deixa eu mexer só mais um pouquinho. Eu já vou pegar esse slime super legal. Um pinguinho, dois pinguinhos. Ficou Sim, bastante. ok. A minha vai ficar muito ativa. Gente, o meu já tá meio que na consistência de slime. Vou pegar com a outra mão Ele aqui. disse que já dele já tá com bastante consistência, né? A minha já tá com consistência, ó. Olha a minha, Dois gente, como que ela tá? É, gente, não é, infelizmente eu não consegui não me sujar, né? Porque slime precisa se sujar todo. Ó, tô ficando aqui bem legal, ó. Mas eu tô mexendo bastante. Porque Só vou jogar um pouquinho mais, senão vai ficar muito grudento. Pegar. Pegar do Rua por deixar aberto. Gente, o slime vai ficar muito legal, ó. Na verdade já tá ficando. É que eu joguei muito pouca água boricada. Bicarbonato agora eu nem vou jogar tanto. Só vou focar na água boricada, porque a água boricada tá salvando. Porque senão o meu slime vai ficar muito ruim. E eu não quero isso, né, gente? Então, ó, vou subir aqui na pulseira, senão vai sujar toda de azul. E ó, já sujou, mas não tem problema. Ó, gente, o meu slime já tá ficando bom, ó. O meu slime já está ficando super legal. O Juan ainda não começou a mexer com a mão. Gente, vou colocar as coisas de picolé aí, ó. Tô comendo picolé. Tá comendo picolé. Picolé é muito bom. Picolé é muito bom. Tô comendo picolé. Tá comendo picolé. É de melancia. É de É, gente, melancia. impossível não se sujar. Aqui, Eduardo. Dá pra ele, Eduardo. Toma aí, Eduardo. Toma aí, Eduardo. Bastante, eu fiz bastante, né? Vou jogar mais aí, Pega ó. aí, Eduardo. Picolé é muito bom. Picolé é muito bom. Oi, Xandão. Vem Toma lá, com Xandão. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Bastante boa, gente. Vai, Também, vai. mas Manda o daqui passinho, só jogar manda água o passinho, boricada, manda fica o top de passinho, linha. manda o passinho, manda o passinho, manda o Ó, passinho. já tá Ai, de ai, grudando e se mais liga forte. na minha rima que eu mando sem caô. O isso aí. Matheus vai dançar o passinho do cocô. Vem, Você vem, vai mandar o passo do cocô? passinho do cocô. Vem, Nossa, esse vem, filme dói, né? o passinho do cocô. Tô comendo picolé, tá comendo picolé. Vem, vem, Ó, gente, vou colocar agora mais água boricada, porque tá faltando aqui, né? Tá ficando tudo azul. Uma Gente, melequeira, aqui não você é nada. faz muita água brincada, né? Ó, gente, se você for igual assim, ó, você precisa colocar bastante ativador pra ela ficar grudenta, ó. Não fica, porque tá, ainda tá, assim parece que tá já nos consistentes. Ah, agora já virou. Olha, sabe o que eu te falo? Ó, Me conhece? Sabe o que eu falei, Dubas? Eu tô comendo picolé. Eu tô aqui bastante. Picolé é bom. Oi. vou mexer aqui bem rápido, ó. Ó, Gente, mas ficou aqui. a do Rony ainda tá no meu potinho ali, ó. Valeu, produção, pela música do picolé. Valeu. Atenção. Ó, gente, o azul tá ficando muito bonito. Rua, tem como você jogar um pouquinho de água boricada aqui, por favor? Você ainda não sujou a mão, né? O meu já sujei, né, gente? Vou jogar aqui um pouquinho de água boricada. Pode jogar aqui. Ó, gente, o Rui está jogando água Olha o pouco de boricada. água brincada que tem que jogar. Tem que jogar muita água brincada. Ó.
Qual é muito bom. Ele toma com o chão, dom. Ó, gente, meu slime já está desgrudando na mão. É que, né, é uma melequeira mesmo. Quem faz slime sabe que é uma melequeira. O ainda não se sujou e acabou de se sujar. Ô, Pedro, consegue jogar um pouquinho mais de água barricada? Calma aí. Vou jogar aqui, ó. Joga Uma você, água joga por mais, enquanto. Bastante. Eu acho que já tá bom. O negócio tá bom. não grudar. Não, tem que... Já tá bom, não, Pedro? Também vou jogar... Eita, grudou tudo. Aqui, ó, gente. Vou colocar aqui no pote. O Pedro jogou bastante água boricada no meu aqui. O slime já tá desgrudando na mão. Até demais, né? Vou colocar um pouquinho mais de água boricada. E um pouquinho de bicarbonato. Porque não sei porque não estou muito Joga um cheirando. pouquinho de bicarbonato e água Vou jogar um pouquinho, gente, boricada. que Ó, não gente, tá desgrudando da mão, né, gente? É o melhor vídeo slime de todos, aposto. Eita, meu grudou aqui. Com medo de colé. E daqui tá só por Deus aqui. É, gente, o slime tá dando ruim, isso sim, hein? É, isso que é legal. Mentira, não. Ó, gente. Rua, grudou tudo. Caiu tudo os slime. E meu slime deu ruim, gente. Deu muito ruim. Grudou foi tudo. Eu coloquei muito bicarbonato de soja. Mas eu vou tentar recompensar. Ó, gente. Deu um pouquinho de ruim aqui, ó. Vou pegar esse slime aqui, ó. Grudou aqui na toalha. Esse slime aqui, ó. O do Rua também deu ruim, mas tá dando certo. O meu deu muito ruim. O slime azul não ficou do jeito que eu queria. Mas ó, o clique faz. Eita, gente. Aí, gente, eu vou pegar aqui o slime. Ó, gente. Esse pouquinho até que funcionou como slime. Ó, ficou só um pouquinho mais alto. Funcionou, ó. O slime funcionou nada. Mas tem problema, porque nós vamos fazer outros slimes. Não vai ser só essa, porque essa daqui, a do meu irmão, deu muito ruim. Eu falei, produção, pra tirar a toalha, mas ok, né? Esse daqui ficou meu slime, ficou muito ruim. Eu amo, ele quebra. Ó. Eu acho que eu vou fazer outro vídeo. Ó, gente. Aí, ó. BT. Meu slime não ficou muito bom, porque eu ainda sou iniciante de fazer slime. Então, gente, vamos tentar fazer outro tipo. Nós já voltamos com vocês. Tá boa. Eu e o Juan já voltamos com vocês, com tudo limpinho. Aí nós vamos fazer um outro tipo de slime, ok? Então, falou, já voltamos. Então, pessoal, nós já voltamos aqui. E, gente, eu acho que o meu slime não ficou muito bom, mas não foi dessa vez, mas, ó, A minha ficou boa. o Juan ficou muito bom. Mas, ó, gente, quando nós voltarmos a fazer aqui slime no canal, meu slime vai ficar muito bom. Ó, vou colocar ela aqui, ó, deixa aqui. Gente, mas não importa. Se você não sabe fazer slime e ela ficar ruim, não importa, você faz de novo. Sim, sim. Só se você pegar um pote pequeno. Aqui, ó, gente, meu slime é esse daqui, ó. Não ficou muito bom e o Juan A minha ficou um pouquinho bolachuda, mas tá boa. ó, meu Não, ficou, pouco ó, assim, eu digo um pouquinho. tá quebrando, mas, gente, agora nós vamos fazer o slime e vamos colocar as Mas massinhas. tá bom, gente. Vocês têm Então, que ver. eu vou chamar aqui a produção pra pegar esses slimes. A minha é aqui. fluffy. Ô, produção. Produção. Ai, mas ficou. Aí, deixa eu limpar. Ih, aqui, né? Ô, produção, você pode pegar esse Eu slime vou aqui? colocar aqui. Que não ficou muito bom. Aí agora nós vamos fazer para colocar as massinhas. Ó, gente, já estou aqui com o pote da minha massinha. Juan, pega o seu pote dessa massinha. Já estamos com nossos potes, né, Juan? Ó, gente, eu vou tentar fazer o meu aqui de volta e o Juan tentar fazer aqui no dele, ok? Pode dizer, Juan? Então o seu já tá limpo, né? E ó, gente, eu vou chamar a produção que é melhor para lavar esse recipiente. Produção, por favor, lava aqui. Ô, produção. A minha... O seu precisa mais aí. Dá pra produção, é bom. Produção, obrigada. A produção hoje aqui tá ajudando bastante nós aqui, gente, ó. Nós vamos colocar, que nós vamos fazer os slimes, ó, depois que nós colocarmos assim, vamos colocar
esse flocos massa enviado. E ó, gente, vai sair vídeo de Free Fire, não sei que dia. Amanhã nós vamos fazer um vídeo de Free Fire, então ó, já fica aí ligado. Quem assistir esse vídeo já vai saber que vai sair vídeo de Free Fire aqui amanhã. Ó, gente, então nós vamos fazer depois uma slime um pouquinho grande. Não vamos usar nenhuma cor, né, Juan? Pois nós vamos colocar esse flocos, essa massa EVA verde. Nessa daqui nós vamos usar cor ou não? Eu não vou querer usar cor, porque eu quero ver como que vai ficar. Assim, né? Se não ficar uma cor muito bonita, eu vou colocar um pouquinho de corante, mas acho que vai ficar, porque essa azul é bem bonita. Gente, eu vou colocar a minha cor. A produção já trouxe aqui meu pote limpinho. Eu não vou colocar a minha cor não, gente, Ó. nós vamos tirar as cores. Sim, agora eu vou pegar aqui, ó, gente. Eu não vou colocar muito, porque eu não quero uma slime gigante igual a outra. Gente, e ainda quem não vê o vídeo lá do dinossauro. Não coloquei muito, Eu vou colocar ficou bom. aqui. Eu já vou abrir aqui minha massinha aqui, já por colocar enquanto. bastante, né? Aqui. Aqui tem um tudo, então eu vou abrir. Gente, já abri aqui minha massinha, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Acho que é uma, tipo um slime, parece, é muito legal, ó. Brilhante ainda, que nós compramos. Boa. Muito legal. Ó, gente, nós já vamos deixar pronto. Deixa aqui. Já vamos deixar pronto e bastante bicarbonato e água boricada. Porque você viu, né, na última vez o que deu. Então, ó, eu já vou colocar aqui, ó. Eu vou deixar ele colocar primeiro, porque... Aqui, ó, gente, ó, eu estou colocando aqui agora, ó. Vai colocar bastante, gente. Aqui já coloquei bastante água boricada. E com essa colherzinha eu vou colocar Eu vou mexendo, só, gente. Ó, gente, já coloquei aqui por enquanto, ó. Estou mexendo A apenas. sacola é bem boa, gente, que nós compramos. É colar Radex. É muito boa. Valeu a Radex, viu? Ó, gente, já estou mexendo aqui. Eu preciso mexer mais, porque ela precisa ficar transparente. Esse slime aqui. Porque quando a gente mexe assim com um negócio, precisa ficar transparente. Senão o slime não vai fluir. E não vai ficar muito legal, gente. Eu já tô mexendo aqui assim, ó. Fica bem legalzinho, ó. Eu vou colocar, não vou deixar igual outro não. Ó, isso daqui eu vou deixar aqui para não correr nenhum ocorrido, né? Claro, senão Não, ninguém tá. quer, né, gente? Que aconteça com o nosso Vai, slime. desastre. Não quer nenhum desastre, certinho. Gente, eu não vou já usar cor igual eu falei pra vocês. Mas então eu já vou despejar aqui, ó. Vou despejar tudo mesmo, gente. Eu vou fazer o meu. Calma aí, Juan. Ô, produção, pode usar esse garfo aqui para mexer? Eu vou mexer com essa ponta aqui, gente, que é melhor. Muito bastante, mas eu vou deixar Aqui, ó, gente. Depois eu já tá ficando bom de volta. Aqui, ó. O exame já está ficando bom. Eu quero uma quantidade aqui. Ô, Pedro. Oi. Deixa aqui um pouquinho, né? Ó, gente, já estou juntando aqui meus slimes. Ó, Quantidade tá boa. ficando muito boa. Esse daqui não tá ficando igual ao outro, ó. Vou deixar aqui, ó. Porque quando eu for mexer. Ó. Tirar essa quantidade aqui de água boricada. Ó. Gente, agora eu vou... Ô, produção, só tira essa aguinha aqui que ficou aqui no recipiente. Eu já vou jogar. Ó, gente, esse slime ficou bom, ó. Só tá um pouquinho grudento, mas não tem problema. Gente, eu vou mexer agora. Um pouquinho, bem Ó, pouquinho. produção já Você começa assim, ó. tirou a Bem água aqui. colocando bem pouquinho, já tá Meu slime já tá bom. Meu Ótimo. slime já tá ficando Ó, quase agora eu vou pronto. pegar essa massinha que nós compramos, ó. Ela é uma massinha mesmo, igual aquelas lá que nem nós compramos. Ó, uma massinha muito boa. Muito mesmo legal, ó. Eu vou jogar aqui, ó. Vou jogar assim mesmo, ó. Jogar aqui, misturar com slime e vendo o que vai dar. Ó, gente, tô sentindo uma consistência melhor do slime. Esse slime que vai ficar, eu acho que vai ficar muito bom, hein? E pelo que eu tô sentindo, vai ficar uma massinha barra slime. Ó, Barra slime. vai ficar azul. Então, A minha também vai ficar bastante boa aqui, né? sim. Isso também não pode Ó, colocar. gente, como tá ficando? Eita. A minha tá boa aqui. Tá ficando um gente. slimezão mesmo. Um slime de massinha. Ó, é um slime até bom assim pra se fazer, porque a massinha, ela é boa de brincar e o slime é legal também. Ó, tá ficando bem gigante.
Eu não sei se ela abre, ó. A minha abre, poxa. Eu já joguei tudo aqui pra ir bastante. Hoje eu vali bastante, mas não tem problema. Ó, gente. O slime tá ficando assim, ó. Olha no Na meu verdade, gente. é a massinha de slime. Nossa, mas não tem problema. Ó, como tá ficando. Ficando muito legal. Só vou colocar aqui no recipiente e colocar só mais um pouquinho de água boricada, porque senão vai ficar tudo assim. Eu só vou colocar água boricada, Ó, gente, a minha tá mas eu vou colocar assim. bem pouquinho, porque a produção abriu aqui, porque você viu, né, como tá saindo bem pouquinho. Eu vou colocar bem pouquinho aqui, ó. Aí é ótimo, Ops, quebrou o nosso garfinho. mas não tem problema. Tchau, Produção, gente. consegue pegar aqui pra mim? Ó, Eu vou mexer ó. com esse... Não, eu vou mexer. Eu vou mexer com... Ó, gente, tá ficando muito boa, minha. Vou usar isso daqui, ó. Isso daqui. Ah, mano, pode ver. Eu vou colocar assim, ó. Assim. Agora eu vou pegar na mão. Olha, slime. O slime do Rô ficou muito bom. Pode colocar na mesa aqui, produção? Ó, gente, meu slime. Só aqui na mesa. Grudando bastante, mas não tem problema, ó. Ó, gente, eu vou colocar um Gente. pouquinho mais. Agora deixa. Ó, o Rô tá mexendo o slime dele muito legal. Colocar só um pouquinho mais de água boricada aqui. Ele tá bem dentinho. Aqui muito... Aqui, ó. Água boa. Pronto, agora vai ficar top. Agora eu vou botar a massinha. O Rô vai colocar a massinha, gente, no dele, muito legal. Tô mexendo essa massinha boa. Nossa. Tu gosta de mostrar mesmo, hein? É uma massinha legal. Gente, ó, esse slime aqui que nós estamos fazendo, ele não é certamente um slime, porque o slime ele estica, esse daqui estica só um pouquinho. Esse daqui é tipo pra ficar um slime massinha, mais macio. Nossa, gente, é Ó. muito bom. Nós fizemos um slime e jogamos a massinha. Tá bom, agora E vamos ficou essa botar consistência. a nossa slime aqui. Eu acho que não vai ter como melhorar isso, porque a massinha ela é grudenta e eu coloquei o slime, né? Então, não vai ficar poeira, eu acho. Ó, o Rô tá ficando bem bonito. Ó, gente, meu. O meu ficou dessa consistência, mas a minha produção limpa. Ó, Nossa, gente, tá muito boa. Ó, a bolona que eu fiz. Nossa, gente. Gente, se você gosta aqui de slime, já deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha pra todo mundo. Nossa, gente, tá bem grudentinha. Ó, Precisa gente. de delicada, né? Ó, gente, a slime ficou boa, só ficou bem grudenta. Se tivesse como Grudentinha. melhorar isso, seria bom, mas Fica meio que uma slime. Sim. Que na verdade é uma slime, apesar de slime, né? Sim. Ó, gente, mas slime já tá bom. Aqui. Ele já aqui. ficou branco, quer dizer, na verdade já ficou azul, ó. Aqui, ó. Fez uma sujeira, mas tudo é um teste aqui, gente. E ó, gente, o meu hoje já ficou, acho que ficou rosa, bem legal. O meu ficou azul, fluorescente, na verdade o rua fluorescente. É. Ó, gente, meu slime Viu? de massinha, meu slime de massinha. Fiz um slime e coloquei a massinha. Ficou isso daqui, ó, gente. Ó, que legal ficou. Eu não sei se tem como colocar mais água boricada, mas eu... Coloca um pouquinho de água boricada, não coloca muito, porque da próxima vez você coloca bastante, né? Isso daqui, na verdade, gente, é só um teste, tá? Não é pra ficar tudo bom, porque senão eu vou gastar 3 litros de água boricada. Eita. Ai, não. Já tá bom. Eu vou jogar um pouquinho aqui no meu. Ficou bastante. Mas precisa mesmo. Ai, gente, o meu tá ficando melhor agora, ó. E, ó, gente, nós já voltamos na próxima experiência usando o floco, a massinha EVA aqui, ó. Uhul. Então, já voltamos com tudo e falou! E bom, gente, nós já voltamos aqui, vamos fazer o último slime com massa EVA, ó, gente. Vou despejar aqui a cola. E também nós já fizemos aqui a misturadinha aqui, ó. Mistura. Aqui, gente, colocar essa quantidade de cola. Não, vou colocar mais. Vou colocar bastante aqui. Apertou. Gente,
Coloquei já a quantidade de cola aqui, ó. Aqui nós Bastante vamos colocar. O Juan vai colocar E eu vou aí. mexer. Ou você quer colocar aí, eu mexo. Eu quero mexer. Pode colocar aí, eu deixo. Eu vou mexer também. Ah, gente, vai. Coloca aí, Juan, o ativador. O Juan já colocou o ativador e agora ele vai mexer. Agora eu mexo. Vai mexer com a pontinha que é melhor. Vou colocar mais ativador porque acho que não vai ativar. Porque é pouquinho. Vou colocar aqui bastante água boricada e vou colocar bicarbonato de sódio. Aqui, ó. Com uma colherzinha cheia, ó. Aqui, ó. Mexi agora bastante. Eu coloquei bastante. Ó, o barulho. Bicarbonato, água boricada. Vocês não ouvem mais. Tem problema. Ó, gente, eu vou mexer aqui, ó. O Juan tá mexendo ali igual louco, mas tá cheirando uma ruim aqui porque é ruim. Agora eu já vou despejar aqui, ó. O resto da água boricada. E ó, gente, eu vou abrir aqui, ó, a nossa massa EVA que nós compramos. Aqui ficou bastante aguado. Vou mexer mais. Ô Pedro, coloca mais um pouquinho de cola aqui. Mais cola? Mas já tem bastante cola, Juan. É porque você jogou muita. Ó, gente, eu vou abrir aqui a massa EVA. Aqui, ó. Eu vou jogar um pouquinho de água boricada aqui. Vamos pegar. Ok. Tô abrindo aqui, gente, a massa. Aqui, ó. Vou pegar ela aqui agora na mão. Já te preciso tirar do pote, hein? Mas não tem problema. Eu vou tirar. Ó, gente, vou tirar aqui um pedaço que eu vou tirar, ó. Eita, que estranho. Parece... Eita, gente, parece um slime. É um slime. Parece Que uma massa de estranho. tapioca. Ele pula, ó. Quente. Ela é tipo uma massinha pula. Mas eu vou ainda. Ó, calma aí, eu vou tirar mais aqui. Tem nada tira a concentração. Eu vou rasgar tudo assim. Ó. Não consigo. Coloca mais água boricada aqui. Aqui eu vou usar essa boricada. Oh my gosh. O papel aqui, eu vou tirar esse papel. Né? Quero só a massinha. Consistência aqui eu vou ficar tipo um slime. Agora eu vou tirar esse papel aqui, mas eu não tô conseguindo achar aqui a ponta. Eu vou dar pra você aqui rapidinho. Produção, consegue tirar aqui, por favor? Esse papel aqui, ó. Esse plástico. Gente, o slime ele já está formando com o Juan. Tá ficando um pouquinho estranho, mas tá fazendo. Ó, que legal. Parece cola transparente com isso daqui. É meio estranho, ó. Ela pula, então é meio estranho. Ó, gente, vou deixar aqui de lado isso daqui. Eu não tem mais ali, vou pegar. Só pegar o máximo. Obrigado, produção. Tirou ali já, ó. A produção já tirou pra mim. Ó, agora eu vou tirar aqui tudo, ó. Nossa, que gororoba. Ó. Gente, o negócio. Tirar o força aqui, ó. Nossa, gente. O outro formando ali o slime. Mas, gente, tô juntando aqui assim o negócio, ó. Porque, né, eu quero pegar a corzinha também do negócio. Vou deixar aqui de lado, ó. Olha isso, que legal. Caramba, gente, isso aqui é muito legal. Nem acredito. Isso aqui é um slime mais ou menos pronto. Ó, gente. Vamos juntar, Juan? Slime? Ou ainda não tá bom? Não, tá bom? Vamos experimentar, ó. Vai, Juan. 3, 2. Ó, deixa eu falar. Ó, ele pula esse negócio aqui, ó. Vai, Juan. 3, 2, 1 e... Ó, gente. Nossa. Fica muito bom. Oh my gosh. Aí, ó, pessoal, isso aqui foi o resultado do nosso slime de isopor. Ela ficou muito legal, ó. Ela ficou meio borrachuda, mas não tem problema. Porque ela ficou muito legal, o nosso slime, ó. Hoje nós fizemos vários testes de slime, testando, colocando massinha, colocando massa EVA, gente. Enquanto o Juan tá aqui destruindo a dele, esse é o plano pra vocês. Muito legal. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, falou!